Fala, Manauara! Estou aqui no residencial Marina Rio Belo para mostrar uma belíssima casa de alto padrão. Esta casa aqui, contemplando aí 4 suítes, sendo uma master com closet e um espaço de banheiro bem amplo. O imóvel conta ainda com piscina ampla e um acesso para trás, que você vai ver aí próximo do final do vídeo. Veja aqui a fachada do imóvel. O imóvel conta com um terreno de aproximadamente aí 780 metros quadrados de terreno, chega em quase 400 metros quadrados construído. Então o imóvel é amplo e está disponível para negócio aqui no residencial Marina Rio Belo. Lembrando que este condomínio dispõe de uma marina privativa instalada do lado do condomínio. Já entrando aqui na sala de estar do imóvel, vamos fechar a porta. Observe aqui a sala de estar. O pé direito é alto. Veja o detalhe aí do acabamento do gesso. A porta toda trabalhada. Lembrando que as portas são adaptadas já para um possível cadeirante, né? Então elas são largas. Toda pensando em talvez em um idoso que venha habitar na casa. Veja o espaço da cozinha. Toda prontinha já com os modulados, cooktop. A cozinha também tem o pé direito alto, observe aí a iluminação. Entrando ali já é o espaço de acesso gourmet para a piscina e área de trás. E aqui a área de serviço. Vamos mostrar logo o lavabo. O lavabo do imóvel. E agora as 4 suítes ficam isoladas por esta porta. Então traz mais privacidade para os moradores. Daqui a pouco eu chego na suíte master. Veja aqui a primeira suíte, um espaço amplo, e aqui do ladinho o banheiro. Olha a abertura da porta, todas as portas são amplas. Ali nós temos o box. Mais um pouquinho na frente começa a segunda suíte, também com as portas amplas. A segunda suíte aqui climatizada no gesso. E aqui a porta também do banheiro é ampla. Observe o detalhe aqui do banheiro da segunda suíte. Passa uma cadeira de rodas aí tranquilamente. Já aqui na frente, a terceira suíte. O detalhe da iluminação, gesso no teto. Alguns itens de mobília permanecerão no imóvel. Os modulados, todo climatizado. E o banheiro da terceira suíte. E agora mostrando a suíte master. Veja aqui o detalhe do gesso. O espaço é bem amplo. Vamos pegar este outro ângulo. Imóvel de alto padrão. Aqui no condomínio Marina Rio Belo. Passando pelo closet. Closet amplo. Banheiro bastante amplo também. O banheiro da suíte principal. Mais um ângulo desta suíte para você conhecer melhor o ambiente. E aí, se você gostou do imóvel, agende sua visita conosco e tenha acesso a todas as informações. Área de serviço eu não vou mostrar hoje, agora eu vou mostrar o espaço gourmet. Que ele, o detalhe desse imóvel, um dos detalhes deste imóvel, que ele fica em uma posição de fundo para uma área de preservação, uma área verde do condomínio. E aí foi feita uma porta e você tem acesso para trás. O proprietário acabou fazendo uma plantação de frutas e outras árvores no imóvel. E aí eu vou já mostrar lá para você. Mais um ângulo aqui do espaço gourmet. São quase 800 metros quadrados de terreno. Conta com esta piscina maravilhosa aqui. Veja mais um ângulo do imóvel. A piscina está com o produto para fazer a limpeza nela. O móvel está para venda aqui no Marina Rio Belo. E aqui tem esse acesso para trás. Veja as plantinhas que já foram cultivadas. Aqui. Bananeiras. Você pode fazer aí uma extensão do seu espaço. Claro que não é da casa, mas você pode talvez usar aí para um lazer melhor.
Certinho. Então é isso, pessoal. Para melhores informações, você acessa o nosso WhatsApp. Lembrando que este vídeo é um oferecimento da imobiliária Lacerda Imóveis, que você compra, vende, aluga e financia o seu imóvel com segurança. Um abraço. Valeu!